Bom dia! E aí, hoje tá mesmo com cara de segunda-feira, assim, cara com início de cara de início de semana, sabe? Só que mais potencializada, é uma segunda-feira potencializada. Tô criando coragem para encarar a cozinha, por exemplo, porque já viu assim, final de fim de semana, quando você vê sua cozinha assim, tá tudo bagunçado, tudo você deixou para lavar depois e foi acumulando, a casa tá uma bagunça e tal. E é um feriado prolongado, isso é mais um dia, né? Ou seja, foram 3 dias de bagunça, 50% mais de bagunça que um fim de semana normal. Então, assim, eu tô tentando criar coragem de ir lá lavar a louça, de arrumar as coisas na sala, enfim. Mas pelo menos hoje eu dormi um pouco mais. Essa semana eu não tenho aula de yoga porque o estúdio tá fechado pra reforma. Eu falei que eu ia acordar hoje cedo pra correr, mas não acordei, tava chuvoso, o dia tava meio feio, aí eu não saí para correr, aí fiquei dormindo um pouco mais e não fiz nada. E agora eu tenho reunião com uma cliente agora às 10, então já tenho que me preparar para reunião já, para já começar já no ritmo. Não tem, a preguiça ficou no fim de semana. Eu quero aproveitar também depois para fingir que é segunda-feira e responder algumas perguntas que eu sei que vocês fizeram, que eu andei lendo e nem tive tempo de responder, mas eu li mais ou menos. Aliás, o que teve de gente me dando bronca porque eu não vejo suits. Minha mãe do céu, mas eu comecei a ver semana passada, eu vi o primeiro episódio, gostei. É porque eu queria ver se o Chris queria ver também, porque eu teria que esperar para ver junto com ele. Mas aí como a gente já tem muita série que a gente tá assistindo, a gente não tá conseguindo dar conta, eu acho que ele não quer muito ver mais uma não, então eu devo ver sozinha. Mas eu vou ver porque eu gostei do primeiro episódio e vou ver mais. Aliás, com isso tudo, eu acabei tendo uma ideia aí pro vlog. Essa semana a gente conversa mais sobre isso. Antes de passar para a pergunta que eu vou responder mais a fundo, queria agradecer duas sugestões. Um foi da Carla Ock, que falou sobre um molho oriental, um molho de pimenta, que eu não lembro agora o nome, mas está anotado para quando eu for no supermercado eu procurar. Que na verdade o nome não me é estranho. Eu devo. Não sei se eu vi em algum supermercado aqui ou se eu vi em algum vlog, algum canal, porque eu adoro ver essas comidas orientais. Então eu vou procurar para experimentar e vou mostrar aqui no vlog também. A outra sugestão é da Gisele Honey, que ela comenta sobre o top coat e a base da Revlon, que realmente já falei que é um problema meu para fazer a unha aqui. Aliás, já descascou tudo, ó. Olha isso aqui. Então ela falou da matar o. Então ela falou que a base e o top coat da Revlon são maravilhosos. E eu sei que tem aqui na farmácia, então da próxima vez que eu for na farmácia eu vou procurar. Então, valeu pela dica. Sempre que vocês tiverem dicas assim, passam pra mim, compartilha aí, porque eu quero saber. Principalmente sua comida. Aliás, também quando eu fiz o vlog experimentando as coisas lá que a gente comprou no supermercado coreano, muita gente deixou umas sugestões também de comidas que estão todas anotadas pra quando a gente voltar lá e procurar pra comprar. Então, uma coisa que eu queria responder é mais ou menos uma pergunta que a Késia Natalino fez pra mim. Ela pergunta sobre opções sem glúten aqui em Toronto. Se no supermercado, nos restaurantes, é fácil de encontrar essas opções. Então vou aproveitar o gancho e vou responder sobre opções saudáveis ou opções com restrições alimentares. Como é que é aqui em Toronto e a minha percepção ser diferente do Brasil. Assim, uma coisa que eu percebi é que dá pra você comer saudável aqui, mas que não é a coisa mais fácil do mundo, no sentido de que, uma vez estando aqui, qualquer coisa que você consuma é saudável ou mais saudável ou de melhor qualidade no Brasil. Quem acompanha o vlog há mais tempo sabe que a gente teve muito problema com a carne aqui, com a carne de boi, a carne de frango. Tanto que durante a semana a gente já quase não come. A gente agora tá comendo uma vez por semana, durante a semana, porque vem na caixa de comida da nossa assinatura, então a gente acaba fazendo. Mas a gente mesmo não compra mais carne à parte, além do que vem na caixa de assinatura. Salvo a comida que o Cris leva pro trabalho durante a semana, que normalmente é peixe, a gente não compra nenhuma outra proteína de origem animal no supermercado. Em compensação, é fácil achar carne de qualidade, carne com controle de origem, que você sabe que o boi não tomou antibiótico, não tomou nenhum hormônio, mas é cara. É bem cara e é um produto bem mais caro do que no Brasil. Quem acompanha o vlog já sabe muito bem o drama das carnes, sabe muito bem como é que é aqui. Uma das vantagens de você morar numa cidade cosmopolita como Toronto, principalmente Toronto, onde a maior parte da população é de fora do Canadá,
é que você tem uma variedade de produtos para você escolher. E também por ter muitas culturas diferentes, a cidade tem que se adaptar a essas culturas. Então, quando a gente fala tanto de opção saudável para comer ou de restrição alimentar, seja religiosa ou seja por algum motivo de saúde ou por uma questão de escolha, Toronto, ela consegue se adaptar muito bem a isso. Por exemplo, aqui tem muito muçulmano. A colônia muçulmana aqui é muito grande. E eu não sabia, mas depois de conviver com umas amigas minhas da faculdade que são muçulmanas, e elas me contaram que elas têm restrição alimentar. Eu achava que só os judeus tivessem. E elas me explicaram que os muçulmanos também. Então ela tem um tipo de carne própria para consumo. Eu não sei exatamente qual o processo que passa essa carne, mas ela não pode comer qualquer carne que se compra no supermercado. Ela tem que comprar um alimento que tenha o selo escrito halal. Halal é o termo utilizado para dizer que aquilo serve para consumo de uma pessoa muçulmana. Então, uma vez eu fui almoçar com ela e a gente teve que procurar um restaurante que tivesse essa indicação, que tivesse lá a palavra halal no letreiro explicando que servem esse tipo de comida. E foi fácil de achar também, não é tão difícil. E desde então, desde esse almoço que ela me explicou isso, eu reparo que é muito comum você ver escrito halal nos restaurantes ou nos alimentos que você compra no supermercado. Por exemplo, você vai no supermercado, tem a seção de carnes e tem a seção de carnes comuns, a carne kosher, que são para judeus, a carne halal, que são para muçulmanos. Eu acho isso mais comum até do que no Brasil. No Brasil, dependendo da área onde você morava, assim, pelo menos no Rio de Janeiro, era mais fácil você ter contato com judeus, você conhecer judeus. E aí imagino que até nesses centros assim grandes deve ser mais fácil você conseguir comida kosher. Mas muçulmanos eu só tinha tido contato mesmo na Argentina. E eu sei que em algumas partes do Brasil, tipo Foz do Iguaçu, também tem uma colônia grande, talvez em São Paulo, não sei. Então imagino que nesses lugares específicos deve ser fácil encontrar esse tipo de alimentação para eles. Aqui você encontra em todos os lugares, todos os supermercados têm esse tipo de comida para eles e para os judeus também. Então isso já diz muito sobre a variedade de comida que você tem aqui. A mesma coisa acontece com os produtos sem glúten. Você vê muita opção, talvez nem tanto no supermercado, mas você vê muito em restaurante, em cafés. O glúten, né, a gente sabe que existem os celíacos que realmente não podem consumir nada que contenha glúten. E também, de uns anos pra cá, também meio que cresceu esse movimento das pessoas que, mesmo não tendo essa restrição alimentar, não sendo uma questão de saúde, pararam de comer glúten ou evitam comer glúten. Isso fez aumentar o número de estabelecimentos que oferecem coisas sem glúten, até mesmo por uma questão de mercado, né? Vai ter mais gente para consumir, então eles vão produzir mais para ganhar mais dinheiro. Então, praticamente todo café que eu vou tem opção sem glúten. Quase sempre você tem a opção de trocar o leite de vaca por leite de amêndoa ou leite de coco. De novo, existem pessoas que não podem consumir e existem as pessoas que têm a preferência por não consumir. Como esse mercado está crescendo, a gente vê uma oferta maior desse tipo de produto. Aliás, eu tava comentando com o Cris esses dias que apareceu uma propaganda pra mim no YouTube do Baileys. Sabe o Baileys? Aquela bebida, eu não sei se é um licor, eu não sei exatamente em que se encaixa o Baileys. Aquela bebida alcoólica que tem gosto de... Ai, tem onde que é o Baileys? Então, o Baileys é feito... O Baileys tem leite na composição dele, né? E agora eles lançaram o Baileys de amêndoas, que é feito com leite de amêndoas, justamente para as pessoas que ou não podem ou evitam consumir leite de vaca. Então, quer dizer, tá tendo toda uma adaptação para suprir as necessidades dessas pessoas. E acredito que, como Toronto é uma cidade que tem muita diversidade, eles acabam tendo que se preparar para toda essa diversidade. Aqui é um pouco mais caro também, mas eu noto que é mais acessível. Por exemplo, a gente aqui em casa, a gente cortou o leite de vaca e trocou pelo leite de amêndoas. E isso não faz um impacto tão grande no nosso orçamento. É questão de centavos. Então, a gente pode fazer essa troca sem nenhum problema. Qualquer restaurante que você vá, vai ter várias opções de comidas vegetarianas, vai ter várias opções de comida sem glúten, ou até dependendo da área, várias opções de comida lá, ou várias opções de comida kosher. E essa questão do glúten especificamente, eu lembro que eu fui almoçar um tempo atrás com uma amiga minha num restaurante aqui perto, que é um restaurante vegetariano, que é uma rede aqui muito conhecida chamada Fresh, que é muito bom, que é só comida vegetariana.
E aí a gente chegou lá, a moça entregou o menu pra gente, eu tava lá olhando o menu já grande, muita opção de comida vegetariana. Essa minha amiga perguntou assim, você tem opções sem glúten? Aí a moça que tava atendendo a gente virou e falou assim, ah, pera aí então que eu tenho que te trazer outro cardápio que não é esse cardápio. Aí eu, pronto, vai trazer um papelzinho desse tamanhozinho com três opções pra ela escolher comer sem glúten. E aí a mulher trouxe um outro cardápio, que era o cardápio com as outras opções totalmente adaptado, sem glúten, pra quem não pode comer glúten. Isso eu achei sensacional. Porque era um cardápio... Gente, sério, eu não cheguei a comparar, ver se eram os mesmos pratos, mas era o mesmo tamanho de cardápio. Então, assim, era como se fosse outro restaurante à parte oferecendo várias opções sem glúten. Isso eu achei fantástico. E volto a repetir, isso acontece muito em Toronto porque é uma cidade que está acostumada com a diversidade cultural. Então, assim, quando você abre um restaurante, um café aqui, você sabe que você tem que atender os judeus, tem que atender o muçulmano, você tem que atender o vegetariano, você tem que atender o celíaco, você tem que atender todo mundo. Acho que isso faz os donos dos negócios não só se atentarem, digamos, para a necessidade de alguém, como também a oportunidade de negócio, né? Se eu tenho mais opções vegetarianas, mais vegetarianos vão vir aqui, mais pessoas que estão procurando comer sem glúten vão vir aqui. Então, isso eu noto aqui. E aí hoje, novamente, eu vou fazer esse pão pita torradinho pra comer agora à tarde. Eu pincelei com azeite de oliva, coloquei sal, pimenta do reino e alecrim. Uma coisa que eu fiz que eu acho que deu mais certo, eu pincelei mesmo. Peguei um pincel de cozinha e passei pra ficar mais uniforme o azeite de oliva. E aí cobri com as outras coisas e agora eu vou levar no forno pra dar uma torradinha. Começar a ler um pouquinho, mas tá muito escuro aqui hoje. Não parece, porque a câmera compensa, mas tá bem escuro, porque tá o dia inteiro assim, ó. Não é nem que choveu, assim, acho que nem choveu. Agora tá com cara de que vai chover agora, mas tá muito, sei lá, tá um tempo meio estranho, assim, bem nublado e bem escuro. Tá difícil de ler, aliás, fiquei o dia inteiro com a luz acesa aqui dentro de casa. Chegou! E a gente vai lá na verdureria, vulgo nosso chinês, fazer as compras de vegetais da semana. Quer levar? Pode ser. Mas põe o que no café? Não sei, deve ser com água, é tipo um chá, né? Não? Ah, não, é iced tea. Você prefere esses tomates que são amarelos com vermelho? Acho. Gosto, não acho que tanto demais aqui. Pimentão bonito esse aí, né? Vou levar. O que, que é isso? Como? Romã? É. Mas no Brasil é desse tamanho também? Porque eu não lembro de romã, não gosto. Não é não. Caramba, muito grande. Aqui tem mais de um quilo. E aqui estão nossas compras de vegetais da semana. Compramos duas bandejas de tomate vermelho e amarelo. Compramos esses pimentões laranjas porque eu achei bonito. Ainda vou pensar o que eu vou fazer com eles. Comprei salsinha. Comprei vegetais. Esse aqui é um spring mix. E rúcula. Batatas, que eu vou fazer uma salada de batatas agora. Maçãs pra comer de manhã, quando eu acordo. Essa semana a gente comprou menos coisas do que a gente costuma comprar, porque só tem... Agora só tem mais 3 dias, né, essa semana até o final de semana, porque foi feriado. Então, as compras dessa semana deram 14 dólares e 30.
E aí a gente foi naquela loja de produtos naturais, que o Cris também queria comprar um suplemento pra ele. E eu comprei um negócio, meu Deus, cadê? E eu comprei isso aqui, que é tipo um ice tea, um pozinho pra fazer ice tea. Que é supostamente quase um suco de frutas gummy, que te dá energia, ajuda no metabolismo. Supostamente muito bom. Esse aqui acho que era R$1,69 cada, mas tinha uma caixa dele, se você quiser tomar mais. Então eu vou experimentar, ver se é bom. Qualquer coisa, se for bom, a gente compra a caixa.